Abertura aí do nosso programa com Geração e Harmonia com os Havaianos, mostrando aí o seu trabalho. Essa apresentação que sempre que vem aqui, esse grupo faz bastante sucesso, porque é maravilha realmente. Para você aí que ligou na TV Pix, canal 13, que é a Rede Brasil de Televisão, TV Antares Teresina, Piauí na tela. Hoje nós temos muitas atrações aqui no programa, esperamos que você fique conosco até 12h30 mais ou menos, porque hoje nós vamos ter aqui Nathaniel dos teclados e Nathaniele. Eles estiveram aqui na sexta passada, nós tivemos problema de energia, não rolou nada. Nós vamos ter também aqui no quadro Show das Cidades, a cidade de Dom Expedito. Vem o cantor Minas de França e trouxe alguns de seus amigos, cantores, artistas que vão representar bem aqui a cidade. Temos da Casa Aliança o trio formado por Ericles, Anderson James e Sanielle Kisley, que já estiveram aqui. Agradecer a minha amiga Marilene da Casa Aliança pelo carinho com o programa. Vamos ter dança também com o Hip Hop da Morada do Sol e muito mais coisas no programa para você curtir nesta sexta-feira, dia 30 de agosto. E vamos começar com uma música legal. Vamos chamar aqui Nathaniel dos teclados e Nathaniele cantando ao vivo no programa. Fala assim pra galera, curtindo a boa.
Hoje vou fazer tudo o que eu puder. Hoje, quando eu quiser. Hoje eu vou rifar meu coração. Hoje vou fazer tudo o que eu puder. Hoje vou namorar com quem quiser. Hoje eu vou rifar meu coração. Eu tô no clima, eu tô em cima. Tô na pro ar. Eu tô no clima, tô em cima. Vou deixar a vida me levar. Eu tô no clima, tô em cima. Tô de perna pro ar. Eu tô no clima, tô em cima. Deixa a vida me levar. Ninguém segura eu, ninguém segura eu. Quando eu caio no meio, a mulherada vem, a mulherada vem. Elas não são de ninguém. Ninguém segura eu, ninguém segura eu. Quando eu caio no meio, a mulherada vem, a mulherada vem. Na verdade, só de ninguém. Bora forçar. Hoje vou fazer tudo o que eu puder. Hoje vou namorar com quem quiser, bora essa. Eu vou rifar meu coração. Hoje vou fazer tudo o que eu puder. Hoje namorar com quem quiser. Hoje eu vou rifar meu coração. Eu tô no clima, eu vou em cima. Pro ar, eu tô no clima e vou deixar a vida me levar. Eu tô no clima, eu vou pra cima. Bota a perna pro ar. Eu tô no clima, eu vou deixar a vida me levar. Ninguém segura eu, ninguém segura eu. Quando eu caio no chão, a mulherada vem, a mulherada vem. Com elas não sou de ninguém. Ninguém segura eu, ninguém segura eu. Não sou de ninguém. Bora forçar. Nathaniel, Nathaniel, TV Pix, meu amigo Rodrigo Carvalho. Bora sim. Passar toda a galera massa lá em Poeira. O Morro da Macambira tá curtindo de boa. E eu, todo teu. Minha, toda minha. Juntos, essa noite eu quero te dar todo o meu amor. Ô, Nathaniel. Toda minha vida. Eu te preocupei. Hoje sou feliz. Com você é tudo que sonhei. Oh, eu te amo. Oh, eu te amo, meu amor. Oh, eu te amo. E o meu sangue ferve por você. Você me enlouquece. Você é o que eu quero. Eu sou prisioneiro, prisioneiro desse teu amor. Nathaniel, toda minha vida. O negócio é bom. Eu te procurei. Hoje sou feliz. Você. Metade assim, mora a linha do som. Só no pinicado. Sou no porta-mala, vou te agarrar pra dançar. Dá licença, rapaz, dá licença, rapaz. Se é na teoria, é o que tá botando pra quebrar. Dá licença, rapaz, dá licença, rapaz. Não abre o som do porta-mala.
botando pra dançar. Vou dar licença, rapaz, vou dar licença, rapaz. Esse é Natalinha, tá botando pra quebrar. Vou dar licença, rapaz, vou dar licença, rapaz. No meu swing todo mundo tá ligado. E onde eu vou tocando não fica ninguém parado. No meu swing a galera pede bis. É Natalinha, todo mundo tá feliz. No meu swing todo mundo tá ligado. Onde eu vou tocando não fica ninguém parado. No meu swing a galera pede bis. É Natalinha, todo mundo tá feliz. Amizou no porta-mala, buchacada pra dançar. Dá licença, rapaz, dá licença, rapaz. Esse é Natalinha que vai botando a boquera. Vou dar licença, rapaz, vou dar licença, rapaz. Amizou no porta-mala, buchacada pra dançar. Vou dar licença, rapaz, vou dar licença. Esse é Natalinha que tá botando a quebrar. Dá licença, rapaz, dá licença, rapaz. Só no piricado, vamos pra lá, vamos pra cá. Simbora, simbora, simbora. Muito bem, Nathaniel e Nathaniele, abrindo aí a parte musical do programa. Tudo bem? Como é que estamos? Tudo ótimo. Prazer em vê-la novamente. Prazer, faz tempo que não se vê, né? Tudo bem, Nathaniel? Tudo bem, Nathaniel. Estiveram aqui sexta-feira, não rolou por causa da falta de energia, embora eles tenham cantado. Estão de volta aqui. Bom, eu estou sabendo que você esteve em São Paulo há pouco tempo, né? Isso, recentemente. A gente... Como é que foi lá? Tem apenas 10 dias que a gente chegou, graças a Deus, foi muito bem recebido, como sempre, já a sexta vez que vou, a gente está indo agora numa sequência em 5 meses, 4 meses, a gente está viajando para São Paulo, sempre muito, cada vez que a gente está indo, sempre cada vez mais sendo mais bem recebido. Trabalho novo aí na parada ou não? Trabalho novo, CD novo, que volume 6, né, que tem apenas também um mês que o CD saiu, a gente ainda está em fase de divulgação. Beleza, tem ele aí pra gente mostrar aí que... Rapaz, tá bem ali com o meu primo ali, Wesley. Wesley, pega o CD. Traz aí pra gente mostrar aqui o CD. Qual é a agenda de shows aí, Nathaniel, que tem aí pra frente? Olha, esse fim de semana é um pouco longe, mas sempre que a gente tá perto, que a galera escutar aí os anúncios, vamos curtir, que a gente toca de tudo. Com certeza, que a galera pede, a gente procura atender. O esquema nas festas é assim mesmo, vocês três? Isso, três. Né? Guitarra, sanfona, sempre... Quando é show maior, a gente algumas vezes leva bailarina, leva sanfona, mas o esquema mesmo é só três, quatro no máximo. Legal. Bom, sanfona. Aqui esse vento é legal, porque eu gastei uma grana no cabeleireiro, né? Chega aqui, o vento leva tudo, mas tudo bem. E aí o guitarrista aí quem é? Como é o nome dele? É o Ari Anderson. Toca o que também? Além da guitarra, toca sanfona, o que é que ele toca mais? Toca teclado, né? Quase todo mundo, o pessoal hoje que trabalha com música toca tudo, né? Hoje não tem mais músico profissional tocando um instrumento só, né? E qual o telefone aí para contato, Nathaniel? Para contratar o Nathaniel, ligar 89-9973-4248 ou ligar 8806-0020. Levar o Nathaniel para todo... Muito bem, o volume 6, Nordeste, Brasil. Nathaniel e Nathaniele, Coração Machucado, são 19 músicas, aqui tem música de netos ou é tudo regravação, isso. Como é isso? Tem umas 10, 12 músicas inéditas, com 5 da minha autoria. Certo, tem certo. Músicas da minha autoria que eu vou tocar aqui também para você. Vamos lá? Mais dois sucessos ao vivo com Nathaniel e Nathaniele. Essa aqui é da minha autoria, também está no novo CD. Me ligue mais, por favor. Deixe que o tempo vai passar. Quase meia-noite, meu amor. E eu aqui tentando apagar seu nome da minha boca. Seu nome da minha boca. E não sai. Você foi quem brincou comigo. Sucesso da minha autoria. Mas não deixei de te amar. Diz porque tô esse castigo. Tá me fazendo sofrer. Tá me fazendo sofrer.
sofrer demais. Juro, eu vou te esquecer. Te esquecer. Amor, não faça isso comigo. Eu também amei você, mas tenho que esquecer. Mas tenho que esquecer. Tenho que esquecer. Tenho que esquecer. Esquecer de você. Se você vai guitar. Chega o coração. Sentado na praia, olhando pro mundo. Só um rastro que estava na areia, a onda apagou. Oh, oh. O tempo passa, mas a dor não passa, nem por um segundo. As marcas que está no meu peito, do nosso amor. Oh, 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 oh. Saudade. Saudade de um nosso beijo que era só meu. Trago tudo guardado no peito. A minha já morreu. A onda vai, a onda vem, abraçando mais um desejo de estar carando o corpo de alguém. A onda vai, a onda vem, abraçando mais um desejo de estar encarando o corpo de alguém. Nathaniel, Nathaniel, ritmo de brega. A galera curtir também, meu amor. Sentado na beira da praia, olhando pro mundo. Seu rastro que estava na areia, a onda apagou. Oh, o tempo passa, mas a dor não passa, nem por um segundo. São lembranças que está no meu peito, do nosso amor. Oh, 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 oh. Que saudade. Saudade de um doce beijo que era só meu. Passando mais um desejo. A onda vai, a onda vem, abraçando mais um desejo de estar nos braços de outro alguém. A onda vai, a onda vem, aumentando mais um desejo de estar nos braços de outro alguém. A onda vai, a onda vai, a onda vem, abraçando mais um desejo de estar nos braços de outro alguém. A onda vai, a onda vem, abraçando mais um desejo de estar nos braços de outro alguém. Muito legal, vamos aplaudir aqui Nathaniel e Nathaniele participando aqui do nosso programa. Olha, muito obrigado. Obrigado. Gostei demais, repertório legal, vai ser sucesso, viu? Obrigado a você, obrigado tudo pelo bom, convite. Nathaniele, um grande abraço para vocês, viu? Tamo às ordens, obrigado aí, tá bom? Tchau, tchau, boa noite a vocês. Esse é o programa Dori Carvalho ao vivo, direto aqui do Morro da Mariana, ao lado aqui da TV Picos. Queria cumprimentar aqui a minha amiga Tainara Barros, que é estudante de comunicação social, é de Picos, mas estuda em Teresina, é fotógrafa. Está visitando aqui hoje o set do programa da Aurico Carvalho. Muito obrigado pela presença honrosa para a gente. Um abraço para os aniversariantes de hoje, sexta-feira, dia 30 de agosto, que é o meu amigo Samuel Barros, a minha amiga jornalista Amanda Dourado, que já trabalhou aqui conosco, Elineide Luz, Gilson Costa, Antônio Moura, Maria Cláudia, Renê Souza e Gleiciane Aquino, aniversariantes de hoje, parabéns,
Muito sucesso, muita alegria, saúde sempre. Amanhã, sábado, dia 31, nós temos aqui os aniversariantes, que são a Caliane Feitosa, Manu Carvalho, Erilane Keila, temos também o Vitor Igor, a Maricélia Souza, Maxwell Duarte, Igor Sabino e a Tainara Oliveira. Todos vocês que aniversariam amanhã, neste sábado, se divirtam, comemorem bem, né? Cada ano de vida é um presente que a gente recebeu, que ninguém toma mais. Muita saúde e felicidade.